Vamos ver sobre algumas dessas células. As células assassinas naturais, células NK. Essas são também conhecidas como LGG ou linfócitos grandes granulares, porque se você olha para elas morfologicamente, elas são células mononucleares. Elas são um pouco maiores do que os linfócitos típicos. Elas têm um pouco mais de citoplasma. E se você olhar direitinho, não está muito claro nessa foto, elas têm grânulos. E tipicamente você não vê grânulos em linfócitos. É por isso que elas são chamadas linfócitos grandes granulares. Essas células têm a habilidade de matar células infectadas por vírus ou células malignas. E, repetindo, como essas células são muito mais difíceis de identificar morfologicamente, é mais comum se utilizar esses marcadores de superfície para identificar células. E no caso das células NK, o marcador que é utilizado é esse CD56 e CD16 na ausência de CD3. Ou seja, uma célula NK é CD56 e CD16 positiva e CD3 negativa. E a razão para fazer essa distinção é que existem algumas células que são positivas para CD56 e CD16 e também para CD3. Mas essas, na verdade, são células T, não são células NK. Então, tem que ser CD56 e CD16 positiva e CD3 negativa. E quando essas células são ativadas pela interleucina 2 ou interferon gama, elas se convertem em células LAC.